base em signa devozione, rosa mistica, turris davidica, turris aburnea, domus aurea, federis arca, iano acceli, stella matutina, salus infirmorum, refugium peccatorum, consolatrix afflictor, auxilium Christianor, Regina Angelor, Regina Patriarcal, Regina Provetal, Regina Apostolor, Regina Martio, Regina Confessor, Regina Virginum, Regina Sanctorum Omni, Regina sine labe originali concepta, Regina in cerum assunta, Regina sacratissimi rosari, Regina pacis, Agnus Dei, vitoris peccata mundi, Agnus Dei, vitoris peccata mundi, Agnus Dei, vitoris peccata mundi, ora pro nobis, Santa Dei Genitrix, oremus. Deus, qui salutis eterna, Beate Maria, virginitate fecunda, umano generi premia prestitistis, trigo e quesumus, ut ipsam pro nobis intercede essentiamus, per quam meruimus, filium tuum, auctore in vita suscipere, tecum vivide regna, in unitate Spiritus Sancti, Deus, per omnia secula seculorum. Salve. Saber uma coisa, minha linda? Então vou saber. Fale com a polícia e diga-lhe sim, se é proibido ou permitido. É permitido desde que não se exiba o órgão. Eu sou incontinente e sou idoso. É permitido fazer isso. Não é nada contra a lei. É permitido. Eu sou incontinente urinário, tenho idade e não mostro o órgão a ninguém. Uso fralda, uso, mas a fralda mija-se toda. E depois dou sempre a gastar fraldas. Não tenho dinheiro para fraldas. Sit nomen Domini benedictum. Victorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Terminamos agora. Terminamos agora a oração do Rosário com São João Paulo II.
dos céus, alegrai-vos. Aleluia. Porque aquele que mereciste trazer em vosso seio, aleluia, ressuscitou, como disse, aleluia. Rogai a Deus por nós, aleluia. Exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia. Porque o Senhor ressuscitou, verdadeiramente, aleluia. Oremos. Ó Deus, que encheste o mundo de alegria com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, concedei-nos que, pela intercessão da Virgem Maria, sua Mãe, alcancemos as alegrias da vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Dai-lhes, Senhor, o eterno descanso entre os esplendores da luz perpétua. Que as almas de todos os fiéis defuntos descansem em paz. Amém. Amém. Seja benfeitor da Rádio Maria. Saiba como em radiomaria.pt. Nossa Senhora conta com a sua ajuda.
pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, Nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vindo, ó Santo Espírito, vindo, amor ardente, acendei na terra a vossa luz fulgente. Vinde, Pai dos pobres, na dor e aflições, vinde encher de gozo nossos corações. Benfeitor supremo, em todo momento, habitando em nós, sois nosso alento. Descanso na luta e na paz encanto, no calor sois brisa, conforto no pranto. Luz de santidade, que no céu ardeis, abrasai as almas dos vossos fiéis. Sem a vossa força e favor clemente, nada há no homem que seja inocente. Lavai nossas manchas, a aridez regai, sarai os enfermos e a todos salvai. Abrandai durezas para os caminhantes, animai os tristes, guiai os errantes. Vossos sete dons concedei à alma do quem vos confia. Virtude na vida, amparo na morte, no céu, alegria. Consagração ao Sagrado Coração de Jesus. Dulcíssimo Jesus, Redentor do género humano, lançai sobre nós, que humildemente estamos prostrados diante do vosso altar, os vossos olhares. Nós somos e queremos ser vossos, e a fim de podermos viver mais intimamente unidos a vós, cada um de nós se consagra espontaneamente neste dia ao vosso Sacratíssimo Coração. Muitos há que nunca vos conheceram. Muitos, desprezando os vossos mandamentos, vos renegaram. Beniníssimo Jesus, tende piedade de uns e de outros e trazei-os todos ao vosso Sagrado Coração. Senhor, sede Rei, não somente dos fiéis que nunca de vós se afastaram, mas também dos filhos pródigos que vos abandonaram. Fazei que estes voltem quanto antes à casa paterna, para que não pereçam de miséria e de fome. Sede Rei dos que vivem no erro ou separados de vós pela discórdia. Trazei-os ao porto da verdade e à unidade da fé, a fim de que, em breve, haja um só rebanho e um só pastor. Senhor, conservai incólume a vossa Igreja e dai-lhe uma liberdade segura. Concedei ordem e paz a todos os povos. Fazei que de um polo ao outro do mundo ressoe uma só voz. Louvado seja o Coração Divino que nos trouxe a salvação. Honra e glória a Ele, por todos os séculos dos séculos. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ó Senhora minha, ó minha Mãe, eu me ofereço toda a vós, e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre. Os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como coisa propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertence, eterna Mãe, Senhora Nossa. Ai, guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. À vossa proteção nos acolhemos, Santa Mãe de Deus. Na
não desprezeis as nossas súplicas, ó Virgem gloriosa e bendita. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para nossa salvação, desceu dos céus, e encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. E de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una Santa Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vinda do mundo que há de vir. Amém. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Oração a São José. Ó glorioso São José, modelo de todos os que se consagram ao trabalho, alcançai a graça de trabalhar com espírito de penitência, em expiação dos meus pecados, de trabalhar com consciência, pondo o cumprimento do meu dever acima das minhas naturais inclinações, de trabalhar com agradecimento e alegria, olhando como uma honra o poder de desenvolver, por meio do trabalho, os dons recebidos por Deus. Alcançai-me a graça de trabalhar com ordem, constância, intensidade e presença de Deus, sem jamais retroceder ante as dificuldades, de trabalhar acima de tudo, com pureza de intenção e desapego de mim mesmo, tendo sempre diante dos meus olhos todas as almas e as contas que prestarei a Deus do tempo perdido, das habilidades inutilizadas, do bem omitido e das estéreis vaidades em meus trabalhos, tão contrárias à obra de Deus. Tudo por Jesus, tudo por Maria, tudo à vossa imitação, ao Patriarca São José. Este será o meu lema, na vida e na morte. Amém. Anjo da guarda, minha doce companhia, não me deixes só, pois eu me perderia. Ajudai-me a viver com minha Mãe Maria. Amém. São Miguel Arcanjo, sede o nosso auxílio. No combate protegei-nos, no combate contra as armadilhas e ciladas do inimigo. Instante e humildemente pedimos que Deus impere. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que vagueiam pelo mundo para a perdição das almas. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Oração de São Bernardo a Nossa Senhora. Lembrai-vos, ó Píssima Virgem Maria, que jamais se ouviu dizer que algum daqueles que têm recorrido à vossa proteção, implorando o vosso auxílio e reclamando o vosso socorro, fosse por vós desamparado. Animado, pois, com igual confiança, ó Virgem das Virgens, como a mãe recorro e de vós me valho, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas,
ó Mãe do Filho de Deus, mas dignai-vos de as ouvir propícia e me alcançar o que vos rogo. À vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Ascensão do Senhor, voluntários da JMJ Lisboa 2023 recebem formação da APAV, dormidas em alojamento turístico sobem 27% em março para 5,1 milhões, segundo o Instituto Nacional de Estatística. São tudo temas para conhecer já a seguir neste informativo. E ao mês de maio é dedicado a Maria e esta semana em particular à vida. Por isso, e tendo em conta o pedido do Papa Francisco para que se reze pela paz, as equipas Nossa Senhora promovem em diversos locais a recitação do terço. Assim, a 18 de maio, quinta-feira da Ascensão, pelas 9:30 da noite, será rezado
o terço numa organização da Província Sul. Quem quiser pode participar em Cascais ou Eiras, na Igreja de Nossa Senhora do Amparo, na região de Louros e Val do Tejo, reza-se na Igreja de Nossa Senhora dos Navegantes, na região de Setúbal, no Santuário de Nossa Senhora da Atalaia, na região do Alentejo Algarve, na Igreja de Nossa Senhora de Fátima em Évora e ainda na região de Sintra Oeste, no Santuário de Nossa Senhora da Piedade. Os voluntários que trabalham na sede da Fundação Jornada Mundial da Juventude Lisboa 2023 vão receber ações de formação para prevenção de situações de risco e garantia da segurança de todos os que vão assim participar na JMJ. A iniciativa que decorre no âmbito daquele que é o protocolo assinado no início de março entre a Fundação JMJ Lisboa 2023 e a APAV, a Associação Portuguesa de Apoio à Vítima, vai envolver todos os chefes de equipa e voluntários que participam neste que será um dos maiores acontecimentos da vida da Igreja e do país. A formação será feita em português e em inglês, de modo a ser entendida pelo conjunto de voluntários que funcionam diariamente na preparação da jornada e que vêm de todas as partes do mundo. Na altura da celebração do protocolo, o presidente da Fundação JMJ, Dom Américo Aguiar, sublinhou a importância de garantir que todas as pessoas que vêm à jornada se sintam assim num ambiente acolhedor e seguro, na linha das determinações do Papa Francisco e das medidas de prevenção adotadas pela Conferência Episcopal Portuguesa. A JMJ Lisboa assume também desta forma o compromisso de tudo fazer no sentido de garantir que este será, sem dúvida, um grande acontecimento onde a tolerância zero será a marca face a qualquer tipo de abuso. O Secretariado Diocesano da Família da Diocese do Funchal tem preparado uma vasta programação para celebrar esta Semana da Vida, que decorre até ao próximo domingo, 21 de maio. Assim, hoje, no auditório da UMA, no Colégio dos Jesuítas, a partir das 5h30 da tarde, terá lugar uma mesa redonda sobre Diz Sim à Vida, moderada por João Correia, e que terá como intervenientes Paula Margarida, que falará sobre o Estatuto do Embrião. Licínia Araújo abordará o tema Cuidados Paliativos Dizem-se à Vida. O Padre Fernando Soares vai olhar para o acompanhamento espiritual às pessoas doentes e Milton Alves focará os recursos de apoio às famílias. A Associação dos Juristas Católicos está a promover até novembro um ciclo de conferências Pensar a Constituição à Luz da Doutrina Social da Igreja. Assim sendo, no dia 16 de maio, pelas 7 da tarde, terá lugar na União das Associações do Comércio e Serviços da região de Lisboa e Val do Tejo, em Lisboa, uma conferência sobre direitos, liberdades e garantias, que terá como oradores Jorge Pereira da Silva, professor da Faculdade de Direito da Universidade Católica Portuguesa, e José Maria Cortes, assistente convidado da Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa. Até quarta-feira, amanhã, portanto, a revista Cenáculo promove com o tema Sinais do Tempo, onde está o nosso caminho, a partir das 9h30 no Espaço Vida em Braga. Hoje, Isabela Guazzini falará sobre a graça do outro inconsciente, desejo e fé. E na quarta-feira, Stefan van Herp propõe uma interrogação, estética e contemplação e os sinais do tempo. Municipal de Mafra vai solicitar ao Governo a abolição de portagens na autoestrada A21 entre Ericeira, Mafra e Malveira e a sua classificação como Estrada Nacional, segundo uma moção aprovada por unanimidade na mais recente reunião do Executivo. O Primeiro-Ministro elogiou o trabalho da Igreja Católica para que a Jornada Mundial da Juventude seja de facto um grande sucesso, considerando que o evento é uma extraordinária oportunidade para a reabilitação da Frente Ribeirinha de Lisboa e o setor do alojamento turístico registrou 2,1 milhões de hóspedes em março, mais 30,8% face ao igual mês do ano anterior, e 5,1 milhões de dormidas, um aumento de 26,7%, informou o Instituto Nacional de Estatística. Vai treinar a equipa vários batalhões ucranianos com dezenas de veículos blindados e tanques ligeiros para ajudar assim a Ucrânia a combater os invasores russos e vai também concentrar esforços no apoio à capacidade de defesa antiaérea da Ucrânia.
Israel e as facções armadas palestinianas na faixa de Gaza aceitaram este sábado um acordo de cessar-fogo mediado pelo Egito após 5 dias de confrontos que já fizeram 35 mortos. O Fundo Monetário Internacional inicia esta quarta-feira a segunda revisão do programa de facilidade de crédito alargado à Guiné-Bissau, anunciou em comunicado o Ministério das Finanças guineense. Está a decorrer o concurso para a obra de pavimentação da Rua 1º de Maio na Lagoa da Palha, na freguesia de Pinhal Novo, com o valor de 166 mil euros e um prazo de execução de 120 dias. Os trabalhos abrangem uma extensão de cerca de 250 metros, inclui a criação de valetas ex-praiadas e também a execução do coletor de rede pluvial. As segundas jornadas internacionais de arqueologia de Palmela, fazer a luz, arqueologia do fogo, vão decorrer no Cineteatro São João, em Palmela, entre 22 e 25 de junho. O período para submissão das propostas de comunicação, ou posters apresentado no evento, foi prolongado e termina a 21 de maio. Está patente na Biblioteca Municipal Manuel Geraldes da Silva, no Montijo, a exposição Cartaz sobre a Paz 2022-23, liderado com compaixão, até 6 de junho. A entrada essa é livre, mostra trabalhos de artes visuais, foi realizada pelos alunos dos estabelecimentos escolares do Conselho do Montijo, no âmbito do concurso promovido pelo Lions Club Internacional. A exposição pode ser visitada da segunda à sexta-feira, das 10 ao meio-dia e meia, e depois das 2 às 6 da tarde. A banda desenhada vai estar em junho na Maia, é a primeira edição do Festival Maia BD, que vai trazer ao Fórum da Maia um conjunto de iniciativas que vão tornar a banda desenhada o centro das atenções. E porque ainda falta, na quinta-feira, 18 de maio, às 9h30 da noite, o grande auditório do Fórum da Maia vai assim receber uma sessão de apresentação do Festival Maia BD. Para comemorar o Dia Internacional dos Museus, assinalado a 18 de maio, o Museu de História e Etnologia da Terra da Maia convida a ser um oleiro da pré-história ou da antiguidade por um dia. A atividade vai começar com uma visita guiada para observação de vários objetos de barro, alguns deles decorados, para depois cada participante poder assim executar o seu próprio objeto. Respondendo ao tema sustentabilidade e bem-estar, o objetivo é alertar para a maior durabilidade e sustentabilidade dos produtos de cerâmica em oposição ao plástico. A atividade vai desenvolver-se de manhã a partir das 10 horas e depois à tarde a partir das 3 horas. O Balcão da Habitação Acessível disponibiliza serviços no âmbito do programa Primeiro Direito, prestando informações, submetendo candidaturas e esclarecendo dúvidas. Neste espaço podem ser realizadas reuniões para aferir a elegibilidade da situação de cada interessado no âmbito do referido programa. E é assim que chegamos ao final deste informativo. Desejo-lhe a continuação de um muito bom dia. Já de seguida pode rezar as laudes connosco, começando assim o dia em oração. Depois escuta a luz de cada dia e às 8 da manhã chega mais um programa do Catecismo, hoje com o Padre Luís Ferreira. Fique bem, a continuação de muito bom dia. Já fui a casa e não encontro a porta de lendas. Diga. Nada a partir. Dá 6,95. Pronto, 6,95. Está bem. Eu vou guardar aqui na minha carteira. O que é isso? O que é que é isso?
É para saber. Ah, fica para pagar. 6,95. Está aí dois cafés, é o pão e a ração de banana. 6,95. Obrigado. Está aqui. A ver se aparece o meu apartamento. Ainda não há novidade. Não. Ah, está quase. Hoje até jogava que tinha sido hoje. É? Jogava que tinha sido hoje que o teu pai nunca mais chegava. E eu digo assim, ah, nasceu o bebê. Afinal ainda não. Eu pareço que o vi há um bocadinho, não sei se ele veio para aqui de bicicleta. Não sei se era ele que estava aí com a bicicleta. O Bruno, não sei se era o Bruno. Não era. Thank you.
Deus vindo em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Disseram-nos, Senhor, que estavas morto, há 3 dias guardado por soldados, e que ninguém podia remover a pedra do sepulcro. Mas antes que o sol fosse levantado, ao contemplar o teu corpo glorioso, surpreendido, o mundo viu nascer o dia do Senhor. Não há ressurreição sem haver morte, nem triunfo se não houver batalha. Saibamos nós morrer em cada dia e ser um homem novo. Durmam as sentinelas deste mundo. Mantenha-se acordada a nossa fé, sabendo que o Senhor está conosco, vivo e ressuscitado. Enquanto sobe a luz do novo dia, intuímos um cântico de glória a Deus Pai e a seu Filho Jesus Cristo e ao Espírito Santo. Viram-vos as águas, Senhor, quando abrias caminho através do mar para conduzir o vosso povo. Aleluia! Suba até Deus a minha voz e clamo. Suba a minha voz até Deus que me há de ouvir. No dia da minha tribulação recorri ao Senhor. De noite, sem desfalecer, ergui as minhas mãos. A minha alma estava inconsolável. Queria lembrar-me de Deus e soltava gemidos. Queria meditar e faltava-me o ânimo. Não deixei que minhas pálpebras se fechassem. Fiquei perturbado, sem conseguir dizer palavra. Pensei nos dias de outrora. Queria recordar os anos distantes. Passei a noite a dialogar com o meu coração. Queria meditar e o meu espírito perguntava. Continuará o Senhor para sempre ausente? E não mais voltará a ter compaixão? Acaso se esgotou de vez a sua misericórdia e foi revogada a promessa de geração em geração? Ter-se a Deus esquecido da sua bondade, ou terá fechado com ira o seu coração? Eu respondo, o que me faz sofrer é que tenho mudado a destra do Altíssimo. Recordarei os feitos gloriosos do Senhor. Quero recordar os antigos prodígios. Quero lembrar todas as vossas façanhas e meditar nas vossas obras. Ó Deus, santos são os vossos caminhos. Que divindade tão grande como o Senhor! Vós sois o Deus que realiza maravilhas, que manifestou entre as nações o seu poder. Resgatastes o vosso povo com o vosso braço, os filhos de Jacó e de José. Viram-vos as águas, Senhor. Viram-vos as águas e tremeram, até os abismos estremeciam. As nuvens desfizeram-se em água, ressoaram as profundezas do céu, cruzavam-se as vossas setas. Como o rodar de um carro era o fragor do vosso trovão, os relâmpagos iluminaram o universo, a terra vacilou e tremeu. Abriste o caminho através do mar, uma rota no fundo das águas, e ninguém descobriu os vossos vestígios. Conduziste o vosso povo como rebanho, pela mão de Moisés e Arão. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Viram-vos as águas, Senhor, quando abrias caminho através do mar, para conduzir o vosso povo. Aleluia. Bom dia. Deus é Senhor da morte e da vida. Aleluia. Aleluia. Exulta o meu coração no Senhor. No meu Deus se eleva a minha fronte. Abre-se a minha boca contra os inimigos, porque me alegro com a vossa salvação. Ninguém é santo como o Senhor. Ninguém é forte como o nosso Deus. Não multipliqueis palavras orgulhosas, e a vossa boca não diga insolências. O Senhor é um Deus de sabedoria. O que Ele faz está bem feito. A arma dos fortes foi destruída, e os fracos foram revestidos de força. Os que viviam na abundância andam em busca de pão, e os que tinham fome foram saciados.
A mulher estéril deu à luz muitos filhos. E a mãe fecunda deixou de conceber. É o Senhor quem dá a morte e dá a vida. Faz-nos descer ao túmulo e de novo nos levanta. É o Senhor quem despoja e enriquece. É o Senhor quem humilha e exalta. Levanta do chão os que vivem prostrados. Retira da miséria os indigentes. Fá-los sentar entre os príncipes e destina-lhes um lugar de honra. Ao Senhor pertencem as colunas da terra e sobre elas assentou o universo. Ele vela os passos dos seus amigos, enquanto os ímpios desaparecem nas trevas. O homem não triunfa pela própria força. Os rivais do Senhor serão vencidos. O Altíssimo fará soar o trovão nos céus. O Senhor julgará os confins da terra. O Senhor dará força ao seu rei.